Considerado o meio de transporte mais utilizado no mundo, a bicicleta tem a característica de não poluir o meio ambiente e, de quebra, proporcionar saúde e condicionamento físico. Além de ser uma forma diferente de interagir com o meio em que vivemos. Classificada no Código de Trânsito Brasileiro como veículo não motorizado, esse simpático meio de transporte está disponível no mercado em diferentes configurações e cada um utiliza a bike de acordo com a sua necessidade. Independente do preço, do ano, do modelo ou da marca, uma hora a sua magrela vai oxidar, ressecar e sujar. E se você for daquele tipo de ciclista que não dá a mínima para sua fiel, ela certamente vai te deixar na mão, na hora em que você menos esperar. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Cláuter Coelho e você está no canal Revista Autogiro. No vídeo de hoje, vamos testar a linha de produtos da marca Algo Power Sports, enviados pela Israel Bike Peças e que foram desenvolvidos para oferecer limpeza técnica, lubrificação e proteção para os componentes da sua bike. Então, sem mais perdas de tempo, vou convidar você para visitar a garagem Autogiro para a gente testar os produtos. Vamos nessa? Pode ser depois de um pedalzinho urbano de leve, ou mesmo depois de uma trilha do tipo casca grossa. Pode ser pelo acúmulo de poeira, pelo fato da sua bike ficar muito tempo parada. Cedo ou tarde, aquela bike zerada do seu coração, que custou um braço e uma perna seu, vai ficar com a estrutura toda suja e com uma aparência geral bem detonada. É nesse momento que você vai perceber que a sujeira acumulada é altamente abrasiva e, além de estar acabando com o visual da sua guerreira, também vai prejudicar o desempenho da sua pedalada. Isso sem falar que essa sujeira vai destruindo muito rapidamente todos os componentes caros instalados na sua malha. Para evitar que esse tipo de desgaste prematuro aconteça, você tem como alternativa empurrar a preguiça de lado e arregaçar as mangas, para dar um talento de alto padrão no seu camelo. A etapa da limpeza técnica consiste na avaliação do nível de sujeira, no desengraste do conjunto propulsor e na limpeza das rodas, raios e pneus. Na etapa seguinte, é feita a descontaminação do sistema de freios, a lavagem do quadro, do canote e do guidão, seguido da limpeza da mesa, dos passadores e do garfo. Para finalizar a sequência, é feita a secagem completa da bike, seguido da lubrificação do conjunto propulsor e, finalmente, a proteção do quadro com uma cera especial. Se você é um ciclista daquele tipo exigente e gosta de ver a sua bike sempre pronta para um bom combate, é importante também que você conheça as etapas de limpeza e também conheça produtos que podem facilitar esse processo.
para limpar o nosso equipamento, nós vamos utilizar as seguintes etapas. Para a etapa de desengraxe mais pesado, nós vamos utilizar o multiuso, levando em consideração que esse produto tem a característica de ser anticorrosivo. E isso vai muito bem naquelas partes ali do kit propulsor, para que a gente possa limpar corretamente a corrente, a coroa, a relação ali completa, e a gente possa seguir para a próxima etapa com o desengraxante Citrus, que pelo seu alto grau de concentração, ele proporciona um produto de pré-lavagem. Ele funciona como um shampoo de descontaminação, mas sendo necessário uma diluição correta, para que isso possa ocorrer sem dano em peças plásticas, em borrachas, ou mesmo no quadro da sua bike. É importante que você observe o que é indicado no rótulo do produto pelo fabricante. Para essa limpeza, nós vamos utilizar a diluição de 1 para 25. Só para vocês terem uma ideia, 20 ml do produto, praticamente uma tampinha, foi necessário para que a gente pudesse fazer um frasco com 500 ml. Então, se você compra um frasco desse aqui de 700 ml, você vai ter praticamente um ano todo de produto para fazer a limpeza correta do seu equipamento. Para finalização dessa etapa de limpeza, nós vamos utilizar o Algu Lava Bikes. Esse shampoo, que é de base neutra, ele vem com um aroma super agradável, uma cor bonita, azul, e também, por ser super concentrado, exige pouco produto. 20 ml, nós fizemos aqui meio litro do shampoo e é o suficiente para que você possa neutralizar completamente toda a ação dos produtos anteriores. Então vamos lá, vamos testar os produtos agora. Todos os produtos utilizados nesse vídeo estão disponíveis à pronta entrega na Israel Bike Peças, parceiro aqui do nosso canal. E se você gostou do nosso conteúdo, se inscreve no canal, passa lá o seu dedo no like e deixa um comentário. Sua opinião é sempre muito importante para nós. Um grande abraço a todos e até o próximo Alto Giro. Valeu!